Uhul, palhaço Tutu, palhaço Tutu quer mandar um abraço especial, uns parabéns à imobiliária recorde do ano, imobiliária Sábio Camilo. E palhaço Tutu quer desejar um Feliz Natal a meu amigo Sábio, meu amigo Savilha, a todos os funcionários e todos os clientes que fazem parte da imobiliária Sábio Camilo. Um beijo, um abraço de coração do palhaço Tutu. Um beijo, Feliz Natal, boas festas. E eu digo assim, palhaço Tutu, tchau!